Agora essa da minha seu. Deixa eu passar para mim. Agora tá cheio. Agora tá na hora. Agora tá na hora. Fala meu. Passa de bem ali, apna. Ei, para já. Pai, eu não tenho isso que não tem nada. Não tem nada, mas tu. Não, mas não tem nada. Não tem nada, mas não. Não, mas não tem nada. Não tem nada. Vocês fazem certo dia sam? Cadê nada com essa raia? Não é isso? Não, não. Não é nada. Cadê o número? Cadê? Cadê o número?